Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais uma videoaula aqui no Santella Soft. Eu sou o Gunnar Correa e vamos dar continuidade ao nosso curso ou série de modelagem arquitetônicas para games utilizando o Blender 3D. Eu falo utilizando, mas aqui está escrito usando. Deixa eu ver. Bom, essa aula a gente vai basicamente modelar e texturizar uma pia. Sim, uma pia de lavar louça. Não sei se vocês perceberam, mas para cada ponto da casa a gente está modelando um objeto em específico. Por exemplo, o quarto tem uma cama, a sala tem uma mesa e a cozinha tem o que vocês mais gostam, a pia, né? Eu sei que vocês gostam de lavar louça, principalmente em Natal. Então, bora lá modelar essa pia aqui, ok? Bom, também não achei um tamanho de pia. Até onde eu sei, as pias, né, esses tipos de móveis de cozinha, de móveis planejados, acho que é isso. É feito de acordo com o espaço, com o ambiente que você tem. Às vezes a loja até vende lá uma pia num tamanho mais ou menos aí, mas não tem um padrão. Que dependendo do espaço, a pia pode ser maior, menor. Aqui é de casa, foi planejada. A pia, ela ocupa uma parede toda, é um balcão todo, tem um relevozinho onde fica o micro-ondas e no canto um fogão. Mas a pia tem aqui quase os 3 metros, ok? Então não tem um padrão. Então deixa de papo e bora lá. Seguinte. Como vocês já sabem, cadê a cozinha aqui? Vou deixar ela mais ou menos aqui perto. A gente tem um cubo. E pro padrão, esse cubo ele já vem com 2 metros por 2 metros. Deixa eu ligar aqui o Springcast Key. E na verdade está ligado. Vou ligar aqui o lente e vou habilitar aqui a unidade de medida para metric. Então a gente tem 2 metros por 2 aqui, certo? É seguinte, pessoal, eu vou, como vocês já sabem, a gente trabalha a partir de um ponto. E de extrusão, GY2, E de extrusão, GY, 1 metro, ok? Então, 1 metro de altura, E de extrusão, GX, nossa, escândalo, cara. GX 0.5, não é? GX 0.8, acho que tá legal. Meu Deus, esse rojão não para. Ok. Eu vou rotacionar aqui para visão frontal, para a gente ter uma visão frontal melhor, né? Redundância. Deletar essa face aqui. Seguinte, pessoal. Nesse caso em específico, supondo aí que no meu jogo, o player não vai abrir outro armário. Então não tem por que eu fazer as portinhas certinho, bonitinho aqui, ok? Como está aqui, por exemplo, só vou fazer essa parte frontal aqui. Eu vou fazer o interior das gavetas e tudo mais, porque o player não vai interagir com isso, bom? Se o player fosse, né, abrir os armários, então eu faria mais ou menos assim. Colocaria ele um solidify para ter um fundo, ok? E a partir disso a gente teria aqui as divisórias das gavetas tudo certinho. Nesse caso não vamos trabalhar dessa forma, ok? Então aqui em cima na pia e extrusão S, melhor, SX aqui, mais ou menos, SY, opa, SY, a gente puxa isso só um pouquinho para cima, e extrusão de novo, ok? Pois bem, então já tem aqui a parte de cima da pia, que normalmente é mármore, vou colocar essa esfera aqui e vou puxar ela no eixo X, mais ou menos aqui, deixar ela aqui. A gente vai fundar ela mais ou menos aqui. Vai utilizar o boolean. Vai checar essa bolinha aqui. Difference. Apply. A gente remove. A gente já tem uma pia aqui maravilhosa, né? Nesse caso, o difference. Deixa eu testar o outro. Intersect. Não. Union. Acho que o union não vai deixar fazer o que eu quero. Deixa eu ver aqui. Nossa. Ponto pra caramba. Talvez até fique bom. Deixa eu selecionar isso daqui. Gente apaga essas faces aqui. Essas faces aqui. Ok, tem uma pia aqui bonitinha aqui, ok? Ctrl N, eu acho que essas normal vai dar um problema pra gente, viu? Deixa eu dar um Ctrl Z aqui, pessoal. Vou fazer o seguinte, ó. É, não vai mais que isso. É, meu Ctrl Z não volta. Já tem que fazer o seguinte agora.
Eu vou selecionar essas vértices aqui, com a visão de wireframe. Delete faces. Alt. Vou selecionar essas. Ctrl L. Eita, pega. Agora a gente vai fazer o seguinte: selecionar essas aqui. P. Selection. E agora a gente separou a pia. Deixa eu voltar um pouquinho para cá. O lavatório, né, da pia. Eu vou aplicar aqui Nesse caso, pessoal, se vocês perceberem, a parte interna é essa. Então, se eu exportar um objeto assim, essa parte vai ser a parte transparente. Então, aqui eu vou ter que aplicar um solidify, adicionar um relevo. Ok? Não vamos exagerar. E agora, vou desativar o lens que está me atrapalhando. Visão de um aqui, C. Selecionando tudo isso daqui, ó. Pode vir aqui na visão de wireframe se quiser. Opa. Ctrl 1, C. Esse carro do som não para. Pesque aqui. Faces. Agora a gente deleta isso daqui. Que não vou votar em ninguém. Fazer uma pausa aqui, pessoal. Vai vir um carro do som. Acho que vai demorar uns 20 minutos a coisa passar. Voltando aqui. Ficar no smooth. Então, tem a minha pia aqui. Agora eu posso juntá-la. Então, a pia já está pronta. A gente vai fazer o que agora? É isso mesmo que vocês imaginaram. A gente vai fazer aqui as gavetas. Ok? Aí, ó. Passando panqueira aqui. É carro de som. Isso, cara, tá bom demais. Aparece alguém me dando Herbalife aqui na porta. Então, vem pra cá. Aqui, deixa eu ver se tem um espaço pra gente fazer nossas gavetas aqui. Vai. A gente vai usar, inclusive, esses itens aqui mesmo, ok? Bom, eu vou centralizar isso daqui. Só o seguinte, ó. GX1, GX0.1, GX0.4, GX0.6, tá legal? GX0.6, manter sempre o mesmo espaçamento. A gente vai colocar isso daqui pra cá. A minha gaveta, pessoal, vai ser o seguinte: vai ser várias gavetinhas pequenas. Ok? Vou colocar um array aqui. Zero. Agora é o cachorro chorando. 1.2. 1.2. Olha, certinho. Aplicamos aqui. A gente vai salvar. Eita. Voltando. Eu decido que não vou gravar no estúdio, dá esse problema. Quando eu gravo no estúdio, não tem esses problemas. Tá feio demais a coisa. Então aqui eu vou colocar esse cilindro, ou se vocês quiserem, vai ficar um pouco mais performático, a gente vai usar um cubo aqui. Vamos fazer assim. A gente coloca esse cubo aqui. Ok? Duplica ele aqui. Aí, ó. Digitar. É 23 que a gente não vai digitar. Aí, eu tô falando. Então, aqui, pessoal, é o seguinte. Vou trazer esse aqui um pouquinho pra cá, pra gente ter uma visão melhor. Ok?
SY aqui, beleza. Essa parte aqui, deixa eu juntar esses dois, fazer o join. Essa parte, deleta as faces. Aqui atrás, essa parte aqui e essa não vão ser visíveis, então deleta essas faces também. Agora eu vou centralizar isso daqui também. Shift S, o cursor to selected, selected to cursor. E agora a gente ajusta isso certinho aqui, ok? Seleciona esses dois, Ctrl J. Deixa eu centralizar isso daqui. Cursor to selected, selected to cursor. A gente tem agora a posição certinha. Ctrl J aqui. Shift D. RZ90, opa, RY90, né? A gente vai ajustar isso daqui. Ok, seleciona tudo isso daqui, Ctrl J, mesclar. Vamos ver como está ficando aquela nossa mesa. Tá para cá. Ok, então tá legal nossa essa pia aqui. E para fechar essa parte de baixo aqui, estava me esquecendo, a gente não vai renderizar ela. Essa aqui também eu sei que a gente não vai renderizar. Na verdade, vai ser renderizado, mas não vai, o player não vai ver. Essa daqui também. Nossa, que é isso aqui, gente? Essa daqui também. Essa daqui também. Essa aqui também. Então o player não vai ver isso, a gente tira. Ok? Essas aqui também, o player não vai ver, a gente pode tirar essa daqui. Eita, beleza. Agora o vizinho ligou a bateria aqui. Tá difícil, pessoal, tá difícil. Vou correr aqui rapidinho pra gente fazer só os pés aqui da. Beleza? Vou fazer uma pausa rapidinho já. Ok? Então aqui eu vou subir isso daqui. Isso daqui eu vou diminuir. Ok? E agora eu vou duplicar isso daqui. Shift D. Ok, né? Nada. Ctrl 3. Shift D. Seleciona. Ctrl J. Ctrl J. Esses dois, Ctrl J. Bom, eu vou aqui baixar uma textura e já eu volto. Bom, pessoal, voltando aqui então. Deixa eu ver. Eu acho que isso daqui vai dar um probleminha pra gente. Aparentemente vai dar. Deixa eu ver aqui. Ele não tá selecionando essa parte. Por quê? Ctrl L. Tanto dia para essas coisas tocar, baterias vão tocar justo hoje. Ok, então deixa eu ver se tá tudo certinho aqui. Para juntar tudo isso daqui. E vou dar uma pausa rapidinho, pessoal. Voltando aqui. Então, esse objeto vai se chamar pia, ou S, pia material, ela tem uma textura de madeira, ela como um todo vai ter essa mesma textura, pode parecer um pouquinho estranho aqui agora, mas dentro da engine depois vai ter a sombra, vai ficar bem legalzinho o resultado, ok? Então, cube, F12, tá aí a nossa pia. Se vocês quiserem, deixa eu copiar aqui. A gente pode até colocar uma outra textura aqui nesses detalhes da. Nesses detalhes aqui, ó. Ctrl L. A gente cria um novo material aqui. Assina. Detalhes via material.
Espero que o som da bateria não esteja incomodando aí vocês. Não atrapalhe, na verdade, né? Incomodando você aqui, tá? Bastante. Ah, não. Vamos começar a cantar agora. Eu faço aqui. Ó, tá aqui os detalhezinhos. Ctrl S. E para fechar agora, eu vou. A parte de cima aqui, eu vou colocar mármore pia. Mármore. Pia texture. Opa, material. OS. E vou selecionar minha textura de mármore aqui. Ok? Então, open, desktop, balcão, esse cabra mesmo. Aqui, generator, cube. Opa, OS, F12. Vamos chegar lá perto. Não dá pra gente ver muita coisa daqui não. E aqui está a nossa pia, pessoal, ok? Só um detalhezinho aqui que eu achei que faltou alguma coisa. Vou puxar esse pouquinho para cima, só para a gente ter um relevozinho maior aqui. F12. Ok. Ctrl L. Se eu puxar esse pouquinho para baixo, eu acho que aquele render, aquela parte não vai aparecer depois para a gente. Na parte a gente dá um jeito lá na Unity mesmo. E toda a pia tem um, né, um ralo, acho. Tá difícil aqui. E a gente puxa isso daqui para baixo. Extrusão. Ok. E agora, como já é de rotina, a gente vai criar aqui um material new pia texture com uma textura um pouquinho maior, mais detalhada, então 1024 por 1024. Ok. Seleciono tudo isso daqui. O Smart UV Project. A gente faz o bake. CVS texture. E aqui, olha só, não ficou grudadinho. Então a gente vai ajustar isso daqui. Não acho. Bom, acho sim. Já tem que fazer o bake aqui de novo, pessoal. Vou use Smart Project. Opa, e aqui. E o balcão texture bake. Para garantir via texture. Ok? A gente salva. E agora a gente coloca essa pia no seu devido lugar. Ok? RZ90. Joga aqui. Deixa eu ver aqui. A gente pode diminuir um pouquinho ela aqui, se for necessário. Zero. Agora, a gente vai fazer um bake. Vai fazer um render agora. Ctrl S, F12. E aí está, pessoal. Olha, eu consigo ver que aqui está transparente. Olha o vidro ali no fundo. Então a gente vai resolver isso agora já para não ter problema depois. Meu Deus, que vizinho chato. E extrusão. Vou puxar isso aqui para baixo. Ok. Ctrl N. Vou fazer um F12 aqui agora. E beleza, pessoal. Nesse caso, tá resolvido, ok? Bom, se inscreva no nosso canal caso você tenha gostado do vídeo. Se inscreva no nosso canal, curta nosso vídeo e siga-nos nas redes sociais. Até a próxima videoaula e eu